Depois da apresentação aprofundada no Xbox Showcase e com o lançamento logo ali, o Starfield tá no hype. Também acabou virando um pouco de polêmica na comunidade gamer. Isso depois que Todd Howard deu uma entrevista pra IGN e confirmou algo que o Phil Spencer tinha falado uns dias atrás, que é: o game vai rodar em 30 FPS, seja no Xbox Series S, seja no Xbox Series X. Essa especificação técnica não raro vira uma discussão acalorada sobre a maturidade do desenvolvimento do game ou sobre até mesmo a qualidade da experiência que o game vai trazer. E os memes, obviamente, elevam a qualidade do debate lá para baixo. Vamos nesse vídeo explicar as diferenças entre jogar a 30 FPS ou a 60 FPS, as decisões artísticas ou até as deficiências técnicas que estão envolvidas nessa decisão e por que, no fim das contas, essa é uma discussão bem superestimada. Antes da gente discutir por que a Bethesda escolheu ou foi obrigada a escolher os 30 quadros por segundo fixos, vamos passar rapidamente sobre o efeito de jogar a 30 FPS ou a 60 quadros por segundo. O principal impacto é na fluidez da imagem. Então, com novos quadros sendo feitos a cada 16 milissegundos, jogar a 60 FPS entrega uma fluidez muito maior, porque tem muito mais quadros realizando essa interpolação dos movimentos e trazendo essa ilusão de que as coisas parecem estar se movendo. Tudo parece muito mais preciso quando você coloca lado a lado 30 FPS e 60 FPS. Isso sempre é bom em games com muita ação, já que torna a movimentação muito mais fácil de ser entendida e acompanhada. Os comandos também ficam mais responsivos, já que quando você dá o comando, ele leva menos tempo para aparecer na sua tela. Mas mais quadros é sempre melhor? Não exatamente. A mudança na taxa de quadros muda também a nossa percepção sobre o conteúdo. Isso teve uma galera, inclusive, que estranhou bastante quando saiu aquele filme, O Hobbit, Uma Jornada Inesperada, que foi um dos primeiros apresentados numa taxa de quadros maior. Ele rodava 48 quadros por segundo, ao invés dos 24 quadros que é o tradicional do cinema. Alguns descreveram com a experiência como parecendo meio que um filme pastelão ou deixando algumas cenas um pouco forçadas, alguns cortes mais movimentados e esquisitos. Já o Homem-Aranha, no Aranha-Verso, o uso da baixa taxa de quadros foi também uma escolha artística, mas foi para remeter à experiência dos gibis, onde, bom, são quadros estáticos. Para dar aquela sensação de gibis, o filme também roda uma sequência que parece quadros quase parados. Essa foi uma desculpa que, inclusive, a Ubisoft já meteu lá atrás com Assassin's Creed Unity quando acabou criando o meme dos 30 FPS cinemáticos. Isso porque um dos desenvolvedores justificou que o Unity rodava 30 FPS, porque era uma forma de tornar o game com uma experiência mais semelhante à de se ver um filme. E essa aí virou meme porque, né? Porra, filhão, meteu essa. É óbvio que isso era só uma desculpa, já que o motivo provavelmente tem muito mais a ver com outra razão para você escolher rodar um game a 30 FPS. É porque é o que dá. Quando a gente muda dos 30 para 60 quadros por segundo, nós estamos reduzindo pela metade o tempo disponível para o processador e para a placa de vídeo terminar o seu trabalho e fazer um novo quadro. Reduza o tempo disponível para você fazer qualquer coisa e você vai ver que a coisa fica um pouquinho apertada. Então, falando nos gráficos, a redução no tempo disponível para fazer o quadro força uma mudança grande na qualidade gráfica que você vai poder gerar no game. Ou você precisa reduzir a resolução, ou você precisa reduzir os filtros e efeitos gráficos, ou você precisa fazer tudo isso ao mesmo tempo. Isso alinha com a justificativa que o próprio Todd Howard deu, afirmando que, abre aspas, "são sempre esses mundos abertos e gigantescos e hiper detalhados onde qualquer coisa pode acontecer." Travamos em 30 porque queremos essa fidelidade, queremos todas essas coisas, não queremos sacrificar nada disso. Essa causa do travamento a 30 FPS recebeu suporte de outro lado da indústria. Então, o desenvolvedor do game God of War Ragnarok validou a escolha, considerando ela como acertada. Para ele, escolher 60 FPS impactaria na fidelidade dos gráficos, além de trazer um efeito negativo, como, por exemplo, uns pop-up de alguns elementos. Essa é uma realidade, mas aqui vem um ponto que é crítico. Alguns jogadores estão dispostos a abrir mão de qualidade gráfica para ter um pouquinho mais de fluidez na imagem. Essa é uma geração de consoles que vem dando muito essa liberdade aos jogadores. Muito de Starfield vai ser exploração, contemplação das localidades, os planetas impressionantes, os bichos estranhos. Tem bastante coisa para se olhar. Mas o game também tem componentes de ação. Então, por exemplo, rolam os combates. Seria interessante deixar que o jogador decidisse qual das duas coisas ele vai abrir mão. Se ele vai abrir mão da qualidade gráfica, e aí o jogo ficar feinho a 60 frames, ou ele vai abrir mão da fluidez. Ele quer bonitão, nem que seja a 30 FPS. Mas talvez essa opção não exista. Lembra que quando a gente aumentou para os 60 FPS, nós estamos reduzindo o tempo de quadro disponível para a placa de vídeo, mas também a gente está
tá tirando esse tempo do processador. E um jogo ambicioso, com essa escala toda que o Starfield tem, com cenários amplos, NPCs, inteligência artificial, física avançada, o trabalho do processador pode ficar bem pesado. E isso pode ser outro motivo pelo qual a Bethesda precisou optar pelos 30 FPS. Para mostrar esse cenário, vamos aí o Cyberpunk 2077. A gente fez uma volta no mercado central ali de Night City, a gente usou um Ryzen 5 5500 do PC baratinho, e ele sua horrores para segurar o game quando a gente está passando por esse lugar bem movimentado, com umas quedas que vão aí para o patamar dos 40 FPS. Só mudar uma configuração, a gente reduziu a densidade populacional e olha como o mesmo trecho muda bastante. O resultado é que a gente passa por essa praça e a taxa de quadros cai pouca coisa abaixo dos 60 FPS e o gameplay fica notavelmente mais fluido. Mas como também ficou evidente, o jogo perdeu muito da ambientação, já que era para ser um mercado movimentado e parece que tá parecendo aqueles dias de chuva que não tem ninguém comprando nada na rua. Então tem sim uma perda na experiência quando a gente abre mão da taxa de quadros para poder pôr mais ou menos gente. Aqui cabe um espaço também para uma possível crítica. O processador não dá conta, pode ser indicativo de que sim, eles não estão otimizando muito bem o game, já que o Xbox Series S e Series X eles têm um octa-core e usa a arquitetura moderna Zen 3, ou seja, é um processador bastante moderno. E ele costuma dar conta de games bem complexos. Mas no fim do dia não tem como a gente cravar o que está acontecendo. Pode ter sido somente uma opção artística mesmo, pode ter sido motivada também pela dificuldade de entregar consistência, uma experiência com gameplay a 60 FPS. Não tem como a gente saber qual dos dois. O que eu acho que poderia ter sido feito é, se realmente o game é tão estável quanto o próprio Phil Spencer, ele tem se mostrado bastante confiante nas entrevistas recentes, seria legal dar ao jogador a escolha de moldar a sua experiência, ou seja, travando a 30 FPS, e é justamente, talvez seja o motivo da estabilidade do Starfield. Ser travado a 30 FPS é parte do motivo que o jogo consegue entregar uma experiência tão consolidada, pelo menos segundo o que o Phil Spencer está prometendo. Se há oscilações na experiência, eu não tenho dúvidas que a melhor pedida é travar numa taxa de quadros mais baixa. Então, voltando ali para o Miles Morales, o Marvel Spider-Man, do comparativo dos 30 e 60 FPS, o gameplay fica ótimo nos 60 FPS quando a gente está andando ali pelos telhados. Então, pouca coisa aparecendo próximo ao jogador, tá rodando legal, mas é só a gente saltar e descer mais pro nível da rua e ir se deslocando que vocês vão começar a ver como a taxa de quadros vai caindo rapidamente. O contraste entre jogar 60 FPS alguns segundos atrás e ver a taxa de quadros desabando para quase 30 acaba fazendo que o desconforto seja maior, essa inconsistência torna ainda mais desconfortável. Se você jogar o tempo todo a 30 FPS, a experiência, sendo mais consistente, ela é mais agradável do que você ficar vendo essas variações de ver a taxa de quadros de tempos em tempos trocando os valores dependendo do que você tem na sua tela. Há componentes artísticos, há componentes técnicos e não tem como a gente ter certeza. Mas no fim do dia tem uma coisa que é o ponto principal dessa discussão. Ela importa muito menos do que a internet faz ela aparecer. É um dos motivos pelo qual eu prefiro jogar no PC do que nos consoles. Possivelmente vários dos que a galera que acompanha a Adrena, que em geral é a galera de PCzista, pode ser junto com teclado e mouse, eu acredito que sejam os dois principais motivos. É jogar altas taxas de quadro, poder pôr gráficos mais altos e também a taxa de quadros maiores são fatores que trazem a gente para essa plataforma. Mas, e inclusive é um dos motivos que eu com certeza vou preferir experimentar o Starfield no PC. Mas a discussão de games quando envolve esses games exclusivos especialmente fica tóxica bem rapidinho, virando muito mais uma questão de ficar procurando problema no jardim do vizinho do que efetivamente ser uma discussão sobre a qualidade nos games. Como o próprio Phil Spencer argumentou, não faz sentido forçar a especificação em games, como se elas fossem, sei lá, planilhas de Excel. E essa frase é engraçada, ele realmente citou Excel, e é bom lembrar que a Microsoft é dona do Xbox, então a galera que desenvolve Excel tá lá se perguntando tão quieto e agora do nada estão caindo nessa treta. Mas sim, não é uma discussão só sobre questões técnicas, os jogos não são só sobre isso. Então talvez o fim do nosso argumento é que, muito provavelmente, agora que o Starfield está confirmado que vai rodar travado a 30 FPS, é provável que o melhor game de 2023 vai estar rodando a 30 FPS. Ou vai ser Starfield, caso, com sorte, vamos torcer que o jogo chegue bem, que Phil Spencer e Todd Howard não estejam passando a perna na gente. Ou vai ser ele, ou muito possivelmente pode ser Zelda Tears of the Kingdom, que eu não sei se essa galera tem jogado, mas nem 30 FPS está segurando direito. Bom, galera, essas são algumas das nossas opiniões sobre essa treta toda dos 30 FPS no Starfield. Não deixe de responder, a gente vai deixar uma enquete aí para vocês escolherem o quanto isso impacta na experiência de vocês, se vocês fazem questão de jogar 30 FPS, se preferem abrir mão da qualidade gráfica para buscar 60 FPS. Então vamos deixar uma enquetezinha ali para vocês responderem e também tem a caixa de comentários para vocês opinarem aí sobre o que vocês estão achando desse rolo todo, se talvez ele está superdimensionado ou vocês acham que realmente
É uma discussão crucial a taxa de quadros que os jogos rodam. E para mais conteúdo sobre games e hardware, é só ficar de olho aqui no canal Adrenalina e assina que vocês ficam sabendo. E claro, marca ali a notificaçãozinha para ficar sabendo quando um vídeo novo sair. Ou dá uma olhada lá no adrenaline.com.br. Lá saem os nossos artigos, análises e tudo que a gente publica sobre hardware e games. E a gente se vê numa próxima. Tchau, tchau!